המספרים עם חותמות ועם סיכות, סיכות וזריקה, זריקה, זריקה, זריקה. Eu tinha que fazer aquilo. Caso contrário, eu seria colocada ali. והיה קשה, וצעקות היו, ויריות היו, כל רגע נהרג שם הילד. O que eles não mencionavam é que a roupa era um uniforme de SS e o local militar era um campo de concentração feminina. Eu sentia que estava apoiando os seres não mencionavam, fazendo algo contra os meus homens de SS. Eles não diferenciavam os meus nossos companheiros. Eu tinha que fazer isso. Caso contrário, ela seria colocada. O que eles não mencionavam é que a roupa era um uniforme de SS e o local militar era um campo de concentração feminina. Eu sentia que estava apoiando a sociedade, fazendo algo contra os meus inimigos. Se me perguntarem, foram os melhores anos da minha vida.